Puxa, rapaz, puxa duro. Marião. Não deixa frouxar não, rapaz. Não interessa, cara. Peixe bom, cara. Vem, rapaz. Reboca. E aí, Marião? Tirou o dedoche? Molhando a gala aqui. Tira aqui, por favor. Não entendo nada, não. O louco não machuca. Pois é, por causa. Aí, ó. Aí, não. Sem machucar, sem nada. Por isso que é bom. Quer ver? Que nossa, então? Pelo tipo é fêmea. Vai devagarzinho. Pelo jeito é fêmea. Tira uma foto de lá, mas. Ok. Só mostra o opérculo aí. Calma. Tem uma noção. Calma, você tá beleza. Pelo tipo é fêmea. É. Ok. É. Quer soltar? Que é mesmo? Vai. Pode ir. É, fêmea, a barriguinha já tá fora. Pronto? Beleza. Rapaz, só tem filho nesse caralho, moço. Cadê o macho? Aqui é a zona, rapaz. Só tem moça nova. Ela a menina sozinha assim. Vai, sujou os caras aí? Los muchachos. Los muchachos. Tem que fazer latrinas aí, fica divertido. Marcão tá sério, perdeu o peixe ali, rapaz. Tá sério agora. O Pirosca é o filho do... Aqui, rapaz. Puta merda! Você tem visto muito aqueles filmes, né? Filma, mano. Vai lá, filma lá, vai pular. Vai pular? Vai, vai lá. Vai. O quê? Outra fêmea. Não pode sujar o tacto, rapaz. Vou sujar a Nequine. Olha, esse rabo aí tá perigoso, viu? Tem que cobrir o rabo. Cobre o rabo. Se é fêmea, vamos soltar, gente. Vamos lá. Derrota, não sai da cena o cu de cobra. Rota, volta pro rio. Puta merda. Vai, tchê. Grande utilidade do cobertor, né? Não, mas só tá bem na boca, não tem mais aqui, ó. Bem na boca. Isso, beleza, vamos salvar. Vamos mostrar. Um alicate, acabou. É isso aí, isso aí. Fêmea, macho. Tira três bichinhos aqui. Não lembro. Fêmea? Machucado. Não é nada, não. Tá longe, né? Não, é lá, ó. É aí, ó. Vem, macho. Vamos ver o outro lado ali, mano? Vi o outro lado. Cuidado, subiu. Cuidado, bicho. Sem nada. Manda pra lá. Vamos virar. É cobertor. Saco, caralho. Vai pra trás. Vai desse lado. Tem também, né? Ó, os rosa tá lá pra trás, hein? Lá pra trás, né? É, isso aí. É. Esse aqui tem mais, bicho. Oi? Mas o outro também tava tem assim. Três aqui. Tá não. Eu acho que é fêmea, hein? É fêmea.
no padrão. Vamos soltar. Vocês estão bom de soltar. Cuidado aí, hein, cara. Mas tem, hein? Caramba, um atrás do outro. Bah, do lado, boca, rapaz, né? Ele é. Abre a boca. Ele é sem vergonha mesmo. Vai ver o rombo. Quanto vai pesar um peixe desse mais ou menos, Pirosca? Só pra registrar aqui. Ah, vai pesar uns 90 a 100 quilos. É, 90 a 100 quilos, né? Porque não. Cadê esse treino rico e já vai coisar? Fica atrasado. Olha lá. É, 90 centímetros. Olha o tamanho de leite. Cadê o que vai comer? É ficar na beirinha mesmo aí, gente? É, tem que cuidar com ele aqui. Deixa ele pra fora. Que modosta. Vamos ver se vai ficar de leite. Como é que vai ficar? Soltou. Soltou? Só vira, rapaz. Não vou. É que eu tô jogando mal. Olha o tamanho do filho da puta. Tô jogando mal, entendeu? Tinha que ser um saco que boia. Aí. Esse saco aqui não boia. Já afundou. Já tá com. Aí. Aí. Agora pegou. Agora pegou. Deixa engolir. Olha aí. É gostoso, hein, ó, filha da puta. Não vai gostar muito não, cara. Ele chega tá de costa pra nós. Vai, dá um tranco. Não enrola não, rapaz. Ele vai te carregar. Vai, mano. Te carregar, cara. É, deixa assim, deixa solto. É. Tá puxando. Você não deu tranco pra ficar ainda, rapaz. Agora é diferente, hein? Agora é diferente. Com calma, vamos com calma. Calma. Não adianta mergulhar nessas alturas, não. Tem que cansar ele, rapaz. Segura aí, segura aí. Tá puxando. Você não deu tranco pra pisar ainda, rapaz. Agora é diferente, hein? Agora é diferente. É. Calma. Não adianta mergulhar nessa. Vamos cansar o peixe, rapaz. Vamos cansar ele, rapaz. Vai, faz um rolo então. Ó, rapaz, faz isso não. Olha o rapaz. Rapaz, nem sei o que eu peguei aqui, eu tava olhando o trem, rapaz. Vai estar de boca aberta. Vamos, rapaz. Oi. Joga o pau nele lá. Pera aí.
você vai jogar. Deixa eu dar uma olhada. Pá, o dele filmando da zoom, rapaz. Joga o pau ali nele, Rob. Vou chegar perto, faz pra jogar. Cuidado a linha, Rota. Mas esse bode é lá na goela, hein? Tá vindo. Passa lá, Rota, perto. Passa lá perto. Joga o pau. Joga um barro aí. Não, aqui, daqui a pouco vai ter que levantar para respirar. Ele tá atolado ali. Aí, Jaime, aí. Qual que é o pau? Quer que eu? Não. Puta merda, é grande, hein, cara. Aguenta aí, ó. Caralho. Corda mesmo, hein? Não aguento. Esse foi. Entrevista aqui pro jornal, sei lá, os seus bosta. Tem jeito. Não tem nada que levanta isso aí. Não.